E o bolsonarento, ele tá integrando os garimpos ilegais, né? Também é uma coisa que você sempre denuncia também, né? Não, essa mesmo, veja, o garimpo é algo assim. Se você pensar a Amazônia, por exemplo, e todas as terras indígenas, em particular ele quer o garimpo nas terras indígenas, através, inclusive, desse projeto de lei 191, liberar o garimpo em terras É, o indígenas. 91. Isso aí é uma estupidez, É PL inclusive, 191, né? em 191. Então, por exemplo, ali ele está falando do potássio, né? Não estou falando nem Sim. de ouro, que todo dia está na televisão. O potássio. Lá em terra indígena não tem nem 10% do potássio. O brasileiro está em Minas, está em outros estados. É que eles querem acabar com as terras indígenas. Então, esse Sim. é o álibi. E mais, o potássio está a 1.700 metros de profundidade para você retirar. Então, é uma grande mentira Nossa. isso aí, entende? O que eles querem mesmo é liberar as terras indígenas, porque eles querem integrar os indígenas como se fosse. Não tivesse a sua cultura, as suas tradições, a sua história, e são os povos originários brasileiros, que é uma grande riqueza. Na verdade, as terras indígenas são as terras, mais protegidas do país, com as suas florestas e rios. São um grande ativo, ativo, para você mostrar no exterior que o Brasil é um país que tem futuro, com a sua Sério? biodiversidade, e Mas ninguém quer etc. saber disso. O Eles cara não não querem quer saber, saber. eles querem passar de passar a motosserra, ou gado, ou é soja, ou é garimpo. Então, na questão do garimpo indígena, então, quando você vê aquelas cenas no Rio Madeira, ou então na terra Yanomami, é uma devastação, entende? Para quê? Para contrabandista, entende? Sim. Para meia dúzia de empresários pilantras, entende? Fazer tráfico, entende? Está aí, ó. Foi preso ontem aqui em São Paulo, em Ontem. Sorocaba, 78 quilos de ouro, entende? E esse ouro vai para onde, né? Interessante, né? Vai para onde esse Vai para ouro? onde? Entende? Diz que era para fazer joia na Itália, o ouro. Na verdade, é ouro ilegal, não pagou imposto e veio do Pará, ou de Mato Grosso, ou do Amazonas. Então, o que acontece é o seguinte: pior de tudo, está sendo escoltado por PMs. OPMs. Paulista, o tenente-coronéis que tem base no Palácio Bandeirantes, por incrível que pareça. Você vê como o negócio é lucrativo, como essa distribuição se dá. E até colocando para você, teve um garimpo que a Polícia Federal tentou impedir, e que esse criminoso do ex-ministro Salles, do Meio Ambiente, pegou os garimpeiros criminosos que estavam queimando alvos do IBAMA e etc. Eu botou num avião, levaram para o Palácio da Alvorada para Sim. conversar com eles com dinheiro público. É, não surpreende a gente, né? Olá, pessoal. Se você gostou desse conteúdo, se inscreve na rumble.com/ferrez. Lá você vai ter acesso à entrevista inteira do Ferrez em Construção. Beleza? rumble.com/ferrez.